Boa noite, pessoal. Trazendo aqui a conclusão do trabalho da nossa CG 160, que falamos agora há pouco, no último short. Tá aqui, ficou pronto. E adivinham vocês o que era? Rolamento do comando maior. Então o que aconteceu? O rolamento do comando, esse maiorzinho aqui, ó, ele quebrou e estava fazendo o jogo, fazendo barulhinho, e foi esse o problema do nosso motor. Então já tinha um outro trabalho para fazer também, então já retirei o motor, abri lá a tampa de válvulas, tinha regulado a válvula, conferi tudo, estava tudo ok, distensionei a corrente de comando. Depois que eu distensionei a corrente de comando, eu fui e soltei o comando, fui verificar ele, e justamente o mesmo, todo mundo aí já deu a dica que era ele, mas está resolvido. Então a gente conseguiu trocar, já está montado. Agora a gente está finalizando um trabalhinho ali no chassi, que é uma moto nova, mas estamos colocando alguns itens de segurança na motocicleta também, então ela vai voltar com o motor no lugar lá, vamos reapertar tudo, dando sempre uma dica aí nesses parafusos de construção da motocicleta. Aqui na frente, aqui, ó, na frente do motor, normalmente a gente vai instalar uns mata-cachorro, então chamado de mata-cachorro, uma proteção, né? E o pessoal está trocando e colocando parafuso de ferro. Gente, parafuso de ferro, você aperta ele, se você for disponibilizar o torque necessário ali, às vezes do que está escrito lá no manual mesmo, ou até mesmo em cima de uma medição de parafuso 8 e 10 milímetros, esse parafuso quebra, o motor fica folgado, a moto inteira vibra. Essa moto ela está com 40 mil quilômetros, mas ela veio para cá para ela fazer uma revisão intermediária. Era só para lubrificar umas coisas, só que eu fui olhar a motocicleta com todos os parafusos folgados. Então foi por isso que a gente não só retiramos o motor para fazer um ajuste, um aperto, mas também para ver esse barulho e para consertar algumas coisinhas que a gente tinha pego de errado ali, tá bom? Logo mais ela está funcionando. Amanhã mesmo ela está na rua, precisa trabalhar. Valeu, obrigado.